longe nem perto. Sem medo de ser feliz, o coração aberto. Vem cá, como é que você tá vendo? Você veio prestigiar aqui o show do Thiaguinho? Sim, eu vim, mas assim não vai dar tempo porque eu tenho outro compromisso. É o aniversário da minha prima. Aí eu acho que eu vou ter que ir embora um pouquinho mais cedo. Agora, você é um talento mirim, desde muito pequena, fazendo novela, né? Como é que isso pra você? Assim, eu faço o que eu gosto, mas não perco mesmo esse momento bom que é a infância. Eu brinco muito, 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 muito. Eu tenho mais tempo, eu brinco mais do que atuo. E atuo brincando. Assim, é muito bom e eu não tenho nenhuma dificuldade. Os meus estudos também não atrapalham nada. Eu só tô me divertindo. Agora, você tem muitos fãs. E você, é fã de quem? Eu sou fã da Selena Gomez, que é uma cantora. Atriz, assim, eu gosto do jeito, assim, que cada um trabalha, sabe? Que cada um atua. Eu não tenho um, assim, específico que eu gosto mais, não. E galã, assim, você gostaria? Não, eu gostaria de contracenar com aquele galã. Você tem algum que você gostaria de trabalhar? Já contracenei com o Bruno Galeassi, que é um galã. Mas o Rodrigo Hilbert, Ah, é? que é o marido da... É isso aí mesmo, da Fernanda Lima. Eu acho ele um gato. E agora na televisão? Tá descansando? O que você tá preparando aí pra voltar à TV? Tô descansando, mas vai vir uma surpresinha aí, que eu vou fazer um trabalhinho com o Leandro Hassum. Uma surpresinha, vai ser bem legal.